já apresento aqui o amigo Fábio, já lhe ia chamar André, o amigo Fábio. Está rebaixado, titoca, já apita a reserva e vamos sair numa segundazinha. Calma, o vídeo ainda vai arrancar. Até já! Dá-lhe, Zé, muita lembra! Aqui o setup para que nível de potência? Opa, o carro fez. Posso lhe dar um gazinho? Pode, estás à vontade. Qual é o turbo? O carro tem turbo. Isto tem. Está espetado.